A CNBB, Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, surgiu com o objetivo de articular e contribuir com as atividades de orientação religiosa e assistência social em todo o território brasileiro. A fundação da entidade se deu graças ao Papa Pio XII em outubro de 1952, na cidade do Rio de Janeiro. Só em 1977, a CNBB foi transferida para Brasília. Podemos dizer, né? Acho que com toda certeza, a CNBB nasce por obra do Espírito Santo. Em primeiro lugar, o Espírito de Deus. Ele suscita no coração de alguns bispos, entre esses podemos destacar Dom Helder Câmara, mas outros bispos também, o Espírito de Deus suscita esse desejo, né, de uma igreja de maior comunhão e participação, também diante de um Brasil tão complexo, tão diversificado, e já naquela época também, bastante diversificado, e o desejo mesmo que nasce do Espírito de Deus, que o Espírito cria a unidade na diversidade. Desde então, o trabalho tem sido árduo, mas positivo. A CNBB se mostrou eficaz no fortalecimento da comunhão entre os bispos pela forma democrática na divisão das responsabilidades. Um belo exemplo disso é o CONCEP, Conselho Episcopal Pastoral, que coordena as atividades das comissões episcopais pastorais e de outras comissões, grupos de trabalho e setores de atividade ligado à ação pastoral da entidade. O grande enfoque é cuidar do povo. O grande enfoque é ter o olhar e o coração semelhantes ao de Jesus Cristo, que se compadece, né, que tem misericórdia, que cuida, que não apenas vê. Então todas essas realidades pastorais também representam isso, esse caminho, né, de ver a realidade, sentir com o coração essa realidade a partir da fé, e não basta ver e sentir, é preciso cuidar, é preciso se desdobrar em ações vivas. Então a gente tem muito a louvar a Deus pelos sinais também existentes pela CNBB, pela Conferência Nacional dos Bispos do Brasil. Além disso, a instituição se preocupa totalmente com a realidade brasileira. E é por isso que, desde sua existência, pensa em meios para apoiar e incentivar a Igreja Católica, com a criação de ações pastorais. Eu costumo comparar assim como uma árvore, né, que tem raízes e frutos. Quanto mais profunda for a raiz, mais profundas forem as raízes, né, na fé, no conhecimento do Evangelho, no encontro com Jesus Cristo, a fé se desdobrará em frutos. É uma coisa só. A partir da fé, o desdobramento nos frutos, no compromisso social, na dimensão pastoral social. E é por esse caminho, né, que é o caminho da dinâmica da vida, a dinâmica do Espírito, que vive a CNBB. Por isso, uma gama, né, o quanto a Igreja do Brasil faz, né, realiza como testemunho, como doação, como solidariedade nas suas diversas pastorais para a realidade nossa brasileira e também mundial. A realização de tanto trabalho fez com que as comunidades se fortalecessem, já que por meio dos planos de pastoral da CNBB, os projetos de cada diocese foram tomando consistência, o que resultou em uma ação eclesial com dimensões nacionais. A campanha da fraternidade é exemplo de algo consistente criado pela CNBB. A campanha da fraternidade tem um papel assim de destaque na dimensão social, né? Porque já há mais de 50 anos, né, toda essa dimensão de... Até Dom Helder foi um grande inspirador, né, de construir uma campanha que se voltasse para algum tema da realidade, não só discursando sobre esse tema, mas encontrando a partir da fé também ações sociais. Isso mostra que no Brasil a Igreja está comprometida com as causas populares e unida por meio da fé. Tanto que hoje a entidade possui a matriz e 18 unidades regionais. Desde que foi construído, o prédio não tinha passado por grandes mudanças estruturais. Apenas o auditório Helder Câmara foi readaptado e esta capela de Nossa Senhora Aparecida, que passou por uma reforma em 2002, nos 50 anos da entidade. Hoje o prédio possui novos espaços. É que, para garantir modernidade, uma reforma foi iniciada em outubro de 2017 e, após 18 meses, o projeto foi concluído. A CNBB possui uma sede aqui na capital federal, em Brasília. Aliás, uma sede que foi completamente reformada pela gestão passada. Merece aqui todo o nosso louvor à gestão passada pelo esforço que fizeram para restaurar ou recuperar essa sede que ficou tão
tão bem reformada, que Deus abençoe a cada um deles o esforço que fizeram. E nós temos o privilégio de usufruir dessa sede, que acolhe aqui as comissões, são 12 comissões permanentes da CNBB, que estão a serviço da pastoral, que acolhe também os bispos nas reuniões que acontecem ao longo do ano, como o CONCEP, também o Conselho Permanente, a Presidência, enfim, as atividades que são agendadas ao longo do ano. Para manter tudo isso e realizar um trabalho evangelizador, a conferência conta com a colaboração de diversos profissionais, que agregam ainda mais valor a esse local de serviço à Igreja no Brasil. Tem o administrativo, o corpo de assessores e as comissões, que se dividem em temáticas que abordam temas essenciais para a vida. Uma grande estrutura para atender todas as demandas, como explica o padre Dirceu. A principal demanda é acolher bem as pessoas que aqui se dirigem, as diversas comissões e oferecer também meios, ferramentas para que as comissões episcopais, que são 12, que são fixas, possam desenvolver o seu trabalho de modo então eficaz e de modo a favorecer a comunhão da Igreja no Brasil. Então, um desafio muito grande, nós temos aqui um corpo de assessores, a quem nós parabenizamos também, são sacerdotes, leigos, que exercem a sua missão auxiliando nas comissões, além de cada bispo-presidente também, que responde por sua respectiva comissão. Uma entidade que oferece acolhimento, hospedagem aos bispos que chegam em missão e espaços importantes, como o CDI, Centro de Documentação Informática, que possui um acervo de todos esses anos de entidade. Diante disso, é possível perceber que tudo aqui é pensado para que seja espaço de vida fraterna e testemunho de fé. Afinal, a CNBB é dom de Deus, fruto e sinal de seu amor. O meu carinho a todos os associados da FIPE, o meu carinho para você, devoto e devota do Divino Pai Eterno. O meu grande carinho para você que compartilha conosco um pouquinho da sua história, da sua luta para viver a oração, da sua ousadia em confiar mais e mais na graça de Deus, mesmo em situações que talvez a olhos humanos você não consegue acreditar que tenha jeito. Mas você é persistente. Luta para seguir na fé e tendo esperança no coração. É isso mesmo, não desista, porque o nosso Deus é um Deus de força e de vitória. Como foi e vai continuar sendo na vida da Amanda Daniele de Carvalho, de Belo Vale, Minas Gerais. E ela diz assim: meu avô Jorge Fernandes, de 92 anos, estava com uma doença incurável no olho e acarretava cegueira, mas que com aplicação de injeção a doença era retardada. Eram necessárias no mínimo 15 injeções no olho para controlar a doença. Ele acompanhava a novena dos Filhos do Pai Eterno todos os dias, pedindo força para aguentar o tratamento. Na terceira aplicação, o médico informou que o tratamento teve um ótimo resultado, não sendo mais necessária a aplicação de injeções. Ele continuou acompanhando as novenas todos os dias, como forma de agradecimento ao Divino Pai Eterno pela graça que ele concedeu ao meu avô. E eu tenho certeza que a graça também foi para toda a família, não foi, Amanda? Seu Jorge Fernandes, muita saúde para o senhor, viu? E um abraço, muita luz para a vida do senhor, que a cada dia cresça no seu coração a confiança do cuidado do Pai Eterno. Mas para toda a família, eu desejo alegria, eu desejo muita certeza da graça de Deus, que toda a família tenha sempre muita saúde. E a gente com certeza se alegra demais com o testemunho que a Amanda enviou para nós, contando aí da enfermidade do seu avô, seu Jorge Fernandes. Nos alegramos muito por saber que o Pai Eterno, ou melhor, por renovar no nosso coração a certeza de que o Pai Eterno está sempre do nosso lado. E hoje, nesse instante, Ele está perto de você. Você que junto conosco conhece o testemunho da Amanda, da família dela. Ele está perto de você cuidando das pessoas que estão enfermas na sua família, das pessoas que você ama e que você agora coloca na presença dEle. Ele está cuidando de todas as coisas. Bem pertinho de nós,
nos ajudando a seguir em frente e não desistirmos em nenhuma das situações. E nesse momento, aproveitando essa enfermidade do seu Jorge Fernandes, que para ele era impossível, que era muito difícil o tratamento, eu falo com você que talvez esteja com depressão, que talvez aos seus olhos humanos você não consegue ver saída da tristeza e da angústia que você traz no coração. Vai dar tudo certo, porque o nosso Deus é um Deus de misericórdia e Ele faz acontecer maravilhas onde para nós não tem mais jeito. Que o Senhor cuide de você, diminuindo a angústia do seu coração, renovando na sua vida a confiança no cuidado de Deus para com você, para com tudo que você tem vivido e o amor dEle, que é incondicional por cada um de nós. Evangelizar, orientar, rezar. Todos os filhos e filhas do Pai Eterno são acolhidos pela AFIP. Uma equipe de colaboradores cuida de cada detalhe, seja no Santuário Basílica ou por meio dos canais de comunicação, call center, cartas e internet. Há sempre alguém preparado para atender você, para responder suas dúvidas, receber suas sugestões. Como irmãos e irmãs, cuidamos uns dos outros. Faça parte desta família de amor. Associação Filhos do Pai Eterno.